Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Siga em frente. Calculando.
siga em frente. Rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Siga em frente. Siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
siga em frente. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Siga em frente. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Siga em frente.